Porto Velho? Porto Velho ficou pra trás já. Da Pedreira da Prata. Isso, quem quer passar atrás da Pedreira da Prata. Aqui que era do meu avô, a casa, meu pai nasceu aqui na casinha aqui embaixo. Eu vim com o Janilson, esse trechinho aqui. Oh. É, tem algumas coisas aqui que a gente até que gravou.